everything that brought me alive. But we're all like monsters playing with the monsters. They brought me alive, but got no alive. A Pedra do Pontal se tornou marca registrada para quem vai curtir as praias da zona oeste da cidade do Rio de Janeiro. Sua trilha tem por volta de 600 metros de extensão, com a altitude máxima chegando a 120 metros, onde divide duas famosas praias da zona oeste do Rio de Janeiro, a Praia do Recreio e a Praia da Macumba. Você vai encarar um terreno com muitas pedras, vegetação baixa e muito exposto ao sol. A subida leva por volta de 30 minutos e existem duas formas de chegar ao cume. Uma é a famosa subida tradicional pela corda, que exige um pouco de esforço físico e nem sempre essa corda está por lá. E um outro caminho pouco conhecido e mais suave, que se sobe sem corda, indicado para iniciantes, você sobe apenas andando. É o caminho das orquídeas, que é acessado pela esquerda antes dos grampos que servem de apoio para subir pela corda. Ao chegar no cume vai ter uma vista incrível. Logo abaixo a Praia da Macumba e a Praia do Recreio, dividida pela curta faixa de areia. E ao fundo vai poder contemplar outros monumentos naturais da cidade do Rio de Janeiro, como a Pedra da Gávea, a Pedra Bonita, a Floresta da Tijuca, o Parque Ecológico Chico Mendes, entre outros. Everything that brought me alive. But we're all like monsters playing with the monsters. They brought me alive, but got no alibi. Esse vídeo da Pedra do Pontal vai ficando por aqui. Lá no blog do Quebrando a Rotina, eu abordo melhor essa trilha com mais dicas e informações. E claro, não esqueça de curtir o vídeo e se inscrever no canal se for novo por aqui. Até o próximo vídeo.